Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, a receita de hoje, vamos fazer umas casquinhas cristalizadas de laranja. Gente, não vamos jogar fora as nossas casquinhas, tá? No canal já tenho de laranja. Essa aqui, gente, é casquinha de mexerica, tá vendo, ó? De poncã. Sabe poncã? São casquinhas de poncã. Que eu, o que que eu fiz? Quando eu descasquei, depois eu rasguei assim, tá vendo, ó? São casquinhas de poncã, tá? Poncã de laranja já tenho no canal, tá bom? Gente, eu coloco, o que que eu faço? Aqui eu tenho cinco poncã, tá? Cinco poncã que eu rasguei as casquinhas, tá? Gente, eu deixo ela de molho por 3 dias, trocando água 3 vezes por dia, tá? Deixa de molho na geladeira, troca água 3 vezes por dia. Tem gente que ferve essas casquinhas em 3 águas, mas eu não fervo ela em 3 águas. Eu deixo de molho na minha geladeira por 3 dias, trocando a água. Eu não tenho pressa para fazer, então eu faço assim, tá? É o jeito que eu faço. Aqui eu tenho 5 poncã, aqui eu tenho 1 xícara e meia de açúcar, 1 xícara e meia, tá? Então eu não fervo, tá, gente? Eu deixo de molho por 3 dias, trocando a água 3 vezes por dia, tá? Na geladeira. É assim que eu faço. Mas cada um, né? Tem gente que ferve ela. Eu não fervo, só deixo de molho. Como eu não tenho pressa, gente, eu sou uma pessoa muito calma, muito tranquila. Então, eu deixo de molho por 3 dias na geladeira, tá? Não fervo, não, tá? Só deixo de molho. Trocando a água 3 vezes por dia. Vamos mexer. Vamos ficar mexendo esse açúcar. 1 xícara e meia de 240 ml de açúcar. E vamos ficar mexendo isso aqui, ó. Tá? No meu canal, gente, eu já tenho a de laranja com limão também, tem, tá? Só de laranja, laranja com limão misturada. Essa aqui é de poncã. Vamos aproveitar as cascas, né? Vamos jogar fora não, gente. Gente, é tão caro essas casquinhas. Vocês já foram naquelas lojas que vendem produtos naturais? Gente, é caro. Eu já fui lá. Eu compro tempero nessas lojas de produtos naturais. Eu acho tão caro essas casquinhas e é tão facinho de fazer, né? Ó, e eu vou mostrando passo a passo para vocês, tá? Para deixar ela cristalizar. E vou ali pegar a minha forma para eu jogar as casquinhas depois que ela cristalizar, tá bom, gente? Mas vou mostrando passo a passo, hein? Ó, ela começa a ferver, é normal, tá, gente? Vamos mexendo, tá? A hora que tiver no ponto de cristalizar, eu já mostro pra vocês. Tá bom? Ó, tá fervendo. Olha, começa a ferver, olha. Parece que a gente colocou água, tá vendo? Mas a gente não colocou água, tá? Ó. Foi a própria poncã e o açúcar que soltou essa água aqui, tá? Não é água que eu coloquei, tá? E vamos deixar aqui, vamos mexendo. A hora que começar no ponto, eu mostro pra vocês, tá bom? Ela vai mexendo assim, ó. Gente, essa água aqui, ela vai secar. Não é a água que a gente colocou, é a água que soltou do açúcar e das cascas, tá? Aí vai secar essa água e vai cristalizar. Aí a gente vai ter que ficar mexendo sem parar, pra não caramelizar nossas cascas, só cristalizar, tá bom? Aí vocês vão perguntar, Beth, por que que você deixou 3 dias de molho? Gente, pra sair o amargor da casca, tá? Mas assim, vai ficar com aquele gostinho de casca que vocês vão sentir, tá? Mas não vai ficar aquele amargor, não, tá? Beth, onde que eu uso essa receita? Gente, vocês usam essa receita? Lá no meu serviço onde eu trabalho. Eles adoram, depois do almoço, comer essas casquinhas. Em vez de comer um doce, come essa casquinha, tá?
Olha, você pode comer essa casquinha com chá, com cafezinho, tá? Pode colocar no bolo, quando vocês forem fazer um bolo, vocês colocam essas casquinhas. Aí fica a critério de vocês. Olha, tá vendo que parece que eu coloquei água, mas eu não coloquei. Olha só, é só o açúcar e a casca, tá? Ó, tem que secar essa água aqui para poder cristalizar. E a água do açúcar da casca aqui, tá? Mas não tem água, eu não coloquei água, vocês viram, né? É só a casca, mas é assim mesmo, tá, gente? A hora que começar a cristalizar, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, ó, secou a água, tá vendo? Ó, secou a água. Logo vai começar a cristalizar. Começa a mexer sem parar, tá? Vamos ficar mexendo aqui até vocês verem que começou a cristalizar. Agora é sem parar, tá? Agora vamos mexendo aqui, ó, até cristalizar. Sem parar, tá? Porque a água secou toda, ó, ó. Agora vou mexendo aqui até cristalizar, tá? Ó, vocês estão vendo que começou a cristalizar aqui, tá vendo? Ó. Já tá pronto, tá? No final, gente, não para de mexer, tá? Ó, tá vendo? Não... Cristalizou aqui, não cristalizou? Ó, já tá pronto, tá? Vou pegar minha forma. Ó, as beiradas tá cristalizada, tá vendo? Vou colocar na minha forma. Gente, a minha forma tá untada com margarina, tá? Agora eu jogo aqui, ó. Tá bom? Vamos espalhar aqui na forma, tá? Ó. Espalha toda. Ó, vai espalhando, tá bom? Espalhei. Depois vou mostrar pra vocês como que fica depois que esfriar, tá bom? Gente, as nossas casquinhas ficou assim, tá vendo? Ó. Ó. Esfriou, tá? Ó, que delícia. Olha isso, gente. É uma delícia as casquinhas, gente. Muito boa. Fica assim maravilhosa. Onde vocês conservam? Coloca num potinho bem fechadinho, tá? Pra não melar, tá? Tampa, deixa num potinho bem fechadinho. E vocês vão ter uma delícia assim, ó. Espero que vocês tenham... se vocês tenham gostado da nossa receita... De casquinha de poncã cristalizada. Gente, gostou da receita? Não se inscreva, não se esqueça. Compartilhe o vídeo, dê um joinha, se inscreva no canal se não for inscrito. E essa foi a nossa receita de hoje, nossas casquinhas, ó. De poncã deliciosa. Muito obrigado.